A imagem Nossa Senhora Aparecida, vamos rezar então as orações próprias do nosso novenário. Vinde, ó Deus, em nosso auxílio. Socorrei-nos sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos da sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. Senhora Aparecida, nós vos oferecemos esta novena para vos louvar e agradecer. Unidos pelo Espírito Santo e unidos no amor de Cristo, queremos convosco louvar e agradecer ao Pai Celeste, pedindo nas seguintes intenções. Senhora Aparecida, ao vosso coração de mãe confiamos nossos pedidos, não para fugir de nossas responsabilidades, mas para que sejais nosso modelo e auxílio no testemunho vivo da fé e da esperança cristã, do amor aos homens e ao mundo. Vós que sois a nossa intercessora, pedi a Deus por nós. Sobre a vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis nossas súplicas e nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e Cheia de graça.
graças e benefícios, especialmente por nos terdes dado o Cristo Salvador. Mãe de Deus e nossa, nós nos voltamos e suplicamos, cantando as paradas e piadas do Espírito Santo na nossa Igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita, bendita sois vós entre as mulheres. Consagração a Nossa Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu me glorio digno de pertencer ao grupo de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar os benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos ouve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-o, Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo da vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças ao céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Mãe de Jesus Cristo, rogai por nós. Mãe da Igreja, rogai por nós. Mãe de Misericórdia, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe da Esperança, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe Castíssima, rogai por nós. Mãe Sempre Virgem, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe Digna de Amor, rogai por nós. Mãe Admirável, rogai por nós. Mãe do Bom Conselho, rogai por nós. Mãe do Criador, rogai por nós. Mãe do Salvador, rogai por nós. Virgem Prudentíssima, rogai por nós. Virgem Venerável, rogai por nós. Virgem Louvável, rogai por nós.
Cristo, rogai por nós. Virgem fiel, rogai por nós. Espelho de perfeição, rogai por nós. Sede da sabedoria, rogai por nós. Fonte de nossa alegria, rogai por nós. Vaso espiritual, rogai por nós. Tabernáculo da eterna glória, rogai por nós. Moradia consagrada a Deus, rogai por nós. Rosa mística, rogai por nós. Torre de Davi, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Casa de Ouro, rogai por nós. Arca da Aliança, rogai por nós. Porta do Céu, rogai por nós. Estrela da Manhã, rogai por nós. Saúde dos enfermos, rogai por nós. Refúgio dos pecadores, rogai por nós. Socorro dos migrantes, rogai por nós. Consoladora dos aflitos, rogai por nós. Auxílio dos cristãos, rogai por nós. Rainha dos patriarcas, rogai por nós. Rainha dos profetas, rogai por nós. Rainha dos apóstolos, rogai por nós. Rainha dos mártires, rogai por nós. Rainha dos confessores da fé, rogai por nós. Rainha das virgens, rogai por nós. Rainha de todos os santos, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original, rogai por nós. Rainha assunta ao céu, rogai por nós. Rainha do Santo Rosário, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Conceição de Maria, Mãe de Deus e Senhora nossa,
Concedei que o povo brasileiro, fiel à sua vocação e vivendo na paz e na justiça, possa chegar um dia à pátria definitiva. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Nossa Mãe, viva Jesus Cristo.